Bora, arranca o braço. Arranca o braço. Se ele afundar, vai na perna. Bora, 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 bora. Bota pra fora. Vambora, vamos matar o ombro dele. Não deixa, não deixa, não deixa. Não deixa, firme. Isso, tuxa. Boa, sai daí. Sai daí, ó o sit out. Ó o sit out. Sit out, sit out. Sit out, acompanha, acompanha. Não deixa. Não deixa, não deixa, não deixa. Cai por cima se ele rolar. Cai por cima se ele rolar. Cai por cima, não deixa. Ó o peixe, faz o peixe. Cai por cima se ele rolar. Firme, firme, firme. Firme, firme, cai por cima se ele rolar. Firme. Juiz vai mandar subir. Juiz vai mandar subir. Juiz vai mandar subir. Bora, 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 fica por cima. Não deixa. Boa. Bora, 4-3. Bora, trabalho, vamos lá. Vambora, deixa ele vir que ele vai errar. Ele vai vir, ele vai vir. Deixa ele vir, deixa ele vir. Deixa ele vir. Arranca o braço, arranca o braço. Aquele que a gente treinou agora. Isso, vai no, na perna. De novo, de novo, de novo. Vai, vai, levanta. Não cai, cai por cima. Bora, bora, pega esse single aí e continua. Pega esse double leg aí, tira a cabeça daí. Bora, atravessa. Boa, cai por cima. Bora, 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 bora. Ó o body control, ó o body control. Isso, ah. Sai, sai, sai. Bora, bora, sai daí. Ó a perna, vai na perna. Vai na perna, vai na perna. Vai na perna. Bora, se afasta, se afasta. Isso, isso. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Bora, se afasta, se afasta. Bora, se afasta, se afasta. Bora, falta 10 segundos. Mantém, só mantém. Só mantém. Só mantém. Empurra! Bora, empurra pra fora. Aê! Ele tá morrendo. Bora, firme. Só 4 minutos. Deu. Vem, Fábio. Bora, Fábio. Bora, senta. Bora. De novo. Dá outro rosto nele, ó. Tá 5-7. Tá bom? Tá 5-7. 7-8. Solta o ar. Solta o ar. Ganha essa luta. Ganha essa luta. Oh, se ele for te jogar, não deixa. Bate a ponte. Faz aquilo do ano passado. Aquilo do ano passado. Tá bom? Vamos ganhar. Ele morreu. Tu viu como é que ele caiu com uma banana verde? Tu viu? Uma banana podre. Tu viu? Vambora. Vambora. Vamos ganhar. Se ele for pras costas, acompanha. Vambora, Fábio. Vambora, Fábio. Trabalha. Põe pra cima. Isso. Vai pras costas. Vai, vai. Tira essa perna. Tira a perna. Ó o lance do braço. Tira a perna. Pega aí. Vai, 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 vai. Bora, bora, bora. Bora, Fábio. Isso. Ó o body control. Põe pra fora. Beleza. Um vermelho. Fábio, continua, continua. Vamos lá, só são 1 minuto e 40. Continua, vai pra cima, não erra. Vai, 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 pega, pega, não vai pras costas, não deixa, não deixa, isso. Acompanha, Fábio, acompanha, tira a cabeça daí. Bora, empurra, ele vai te girar, isso. Fábio, vai, entra, Fábio. Bora, Fábio, ele tá cansado também. Vambora, Fábio, vamos levar essa luta, não deixa. Não deixa, isso, costas. Isso, Fábio. Tuxa, isso. Linda. Linda, Fábio. Tá 10. Vambora, Fábio. Não, não cansa, não cansa. Não cansa. Manda, deixa levantar, deixa levantar. Não cansa. Fábio, 1 minuto e 11, 10-8. Controla essa luta. Vambora, controla as ações, não deixa. Mesma coisa, joga. Joga, joga, sai daí, isso. Controla o centro. Vai, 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 não deixa, gira pro centro, vai, vai, empurra, bora, Fábio, isso aí, Fábio, ó esse single leg aí, ó, ó, pega, vai, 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 boa, Fábio, boa, tush, tush, ele tá morto, tush, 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 só mais um pouquinho, pesa o quadril, isso, tush, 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 tá chegando, deu, bora, bora, Fábio, pesa o quadril, ele vai cair, ele tá acabando, Fábio. Tá acabando, pesa o quadril, olha esse ombro aí. Isso, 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 isso. Só mantém, aperta a cabeça, traz pra você.
pra você! Ele desistiu! Aê, Fábio! É nóis! Vencedor! Vencedor número 75, Fábio Barbosa, Distrito Federal. Vamos recuperar, Fábio! Parabéns. Parabéns. Fábio, vamos recuperar. Deita ali. Luta número 76. Ricardo Ribeiro, Rio Grande do Norte. Repera, repera, vamos lá. Eu gostava de primeira do Ceará. Valeu, Luta. Bora, bora. Ricardo Miguel, primeiro, primeiro, Gustavo Limeira, Ceará, Azul. E preparada de luta, Jonathan Santos, Sergipe Vermelho e Davi Oliveira.
Serra e David Cavalcante, Rio Grande do Sul.